Oi pessoal, tudo bem? Aqui é o Abraim e dando sequência à série De Cara com o Abraim, eu vou gravar agora um mashup acústico de uma música que tem um significado muito grande para mim e eu vou dedicar a três pessoas essenciais no período da pandemia na minha vida, que são Alexandre Brandão, o Márcio Andrade Garcia e a minha irmãzinha Pela Garcês. Essa é pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Vocês sabem do que eu tô falando gravando essa música. Valeu, vamos lá. All over when I'm